E aí, pessoal, beleza? Seis chocos mais uma vez. Água de gate aí. Também na Dodge Ram, o capuzão da bicha. Só de buenas, final de semana tranquilo, né? Só de buenas, tranquilo, graças a Deus. Hoje quero mandar um beijo pra minha tia Regilda, tia Hilda, tia Nilda, um abração pro meu tio Ricardo, um beijo pros meus avós, né, que estão lá em Trindade, no Goiás, certo? Quer dizer que tô com muita saudade de vocês todos, dos primos, das primas, né, de todo mundo. Beijo também pra minha tia Zeca, minha madrinha, irmã do meu pai. Pra tia Zenilda, ó, o tio Coisa tá mandando beijo pra família inteira. Estamos aqui atravessando a Golden Gate, tal, tranquilo. Tomando um Red Bull. E ha. Tô filmando pelo celular hoje, que eu esqueci a GoPro em casa. Mas tá tranquilo. Hoje tava chovendo de manhã, agora tá um céu azulzinho. Acho que amanhã vai dar pra vir de moto. Então, o lance é o seguinte, em alguns vídeos, né, eu já citei, tipo assim, né, respeitar pai e mãe e tal, se você tem alguma desavença. Não só com o pai, ou com algum parente seu, seja querido, por algum motivo. Então, né, eu quero mandar um abraço pro tio Ricardo, que há uns tempos atrás, né, a gente até ficou sem se falar uns tempos aí. É um tio que a gente tem, que a gente gosta muito, mas que deu uma vacilada aí com a gente, né? Andou falando umas bobagens pra minha mãe, e aí você sabe, né? Quando ofende a mãe da gente, machuca o coração da mãe, machuca o nosso junto. Mas tá tudo certo, já tá tudo tranquilo, tudo perdoado, já passou, é isso aí. Tamo junto. E pelo menos da nossa parte aqui, né? Porque é o seguinte, né? Senão de ficar de mal, de um com o outro, não é legal não. É meio falhado. Então a gente tem que procurar tá sempre bem com a família da gente. Aí está uma vista legal aí pra vocês. Vamos atravessar o túnel do viado aqui. O que é o túnel do viado? Porque tem esse arco-íris na entrada aí, ó. Aí é sujíssimo, hein? O túnel do Baitola. Com saudade lá do Goiás. Deixa eu limpar essa lente aqui. Talvez melhore um pouco mais a imagem. Saudade lá de Goiânia, do Brasil. Indo aqui tranquilamente, 50 milhas por hora. Então é isso. Hoje eu queria só mandar um abraço pra minha família, que tá toda aí no Brasil, né? Dizer que, apesar de estarmos longe, eu e meu irmão, de todos aí, né? A gente sente muita saudade de todos. Um abração pro meu avô, um beijo pra ele, minha avó Terezinha. Dizer que eu amo muito vocês também, tá bom? É isso. Fiquem com Deus e tamo por aqui. Certo? Tio Ricardo, dia que você quiser aparecer aí, tamo junto. Nós tomar um, beleza? E tia Regilda, vê se dá um jeito de vir pra cá também passear. Sei que você já veio aqui nos Estados Unidos. Agora você pode vir, que agora aqui você não vai ficar em hotel não. Vai ficar aqui na nossa casa. Tô sabendo que você tá acompanhando os vídeos aí, né? Minha mãe falou. Achei bem legal. Fiquei felizão. E é isso. Tamo junto. Beijão pra vocês todos.